As pessoas hoje, devido à situação do país, procuram sempre se cercar de medidas de segurança. E o recurso eletrônico, hoje em dia, faz parte desse contexto. As câmeras de segurança, elas são o principal produto desse mercado, porque elas permitem a pessoa acompanharem em tempo real o que está acontecendo em sua residência ou em sua empresa. Tivemos um caso em um quiosque aqui em Boa Viagem, na beira-mar, no qual tem sistema de alarme conosco e houve disparos de alarme em sensores diversos. A gente encaminhou a patrulha ao local e se deparou com o meliante tentando subtrair algumas garrafas de bebida alcoólica. Você pode ver sua rua pelo seu celular antes de chegar em casa. Logicamente, não vai estar dirigindo olhando o celular, né? Isso seria proibido. Mas dá uma paradinha, dá uma olhada e vê o que está acontecendo. Isso facilita a sua vida. Nesse caso, foi observado que era uma pessoa só, que ela não estava armada. Foi feita a imobilização do suspeito. Mediante a situação ter sido contornada, o nosso patrulheiro fez o contato com a central de alarme, explicando o que tinha ocorrido, que de fato havia uma violação real ocorrendo. Nossos operadores fizeram contato com a polícia, solicitando apoio de viatura. O pessoal da viatura chegou ao local juntamente com o cliente que tinha sido previamente avisado. Fizemos a abordagem. Todo o material que teria sido subtraído, ele foi recuperado porque ainda estava em posse do suspeito, evitando aí, eu acho que 90% ou 100% dos danos à empresa. Outro recurso que existe também com câmeras é o porteiro eletrônico, que são interfones que dotado de câmeras e de monitores internos, onde a pessoa, ao acionar aquele porteiro ou aquele botão de chamamento, a pessoa dentro de casa já vê quem está acionando. São vários equipamentos disponíveis. Existem o sensor de presença, botão de pânico, cerca elétrica, sensores em portas, em janelas, uma série imensa de produtos que buscam no mercado esse tipo de proteção. Ter equipamento de segurança é extremamente importante pela ideia principal, que é prevenir. Prevenir e, decorrente disso, minimizar ao máximo os possíveis problemas que possam ocorrer com o estabelecimento e a tua residência. E é importante ter esse equipamento em sua residência ou contratar uma empresa que faça monitoramento, não só de cama, mas também de seus alarmes, seus acessos, suas entradas. O mais importante de tudo isso é a pessoa conduzir-se com segurança, é pensar em segurança, precaver-se.